Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, galera, vamos aqui a uma notícia do BBB 2019 urgente, ok? Parte do teto da casa desabou com a forte chuva que está caindo no Rio de Janeiro. Nesse momento, a chuva está mais amena, mas realmente a chuva caiu forte por aqui. Então vamos a mais detalhes dessa notícia. Antes, peço que vocês se inscrevam no canal, mais de 80% passam por aqui e se esquecem de se inscrever e também deixem o seu like. Muito bem, gente, enquanto estavam preparando o jantar em mais uma noite aparentemente tranquila, Rízia e Rodrigo deram um berro ao ver um pedaço do teto da sala de estar simplesmente vir ao chão. Como eu disse no início do vídeo, a causa disso foi uma forte chuva que caiu dentro das instalações do BBB e todos os confinados que estavam ali acabaram ficando muito preocupados. Imediatamente a produção teve que intervir para solucionar o problema e da mesma forma acabou solicitando que todos os participantes saíssem imediatamente para eles poderem verificar e fazerem a manutenção devida no local. Gente, que chuva que foi essa que caiu, disse Paula. Por sorte, acabou aí que não machucou ninguém dentro do BBB, mas realmente que perigo, hein? É isso, gente, deixa aqui a sua opinião. Aí fica a preocupação de nós, né? Se o BBB, que tem todo um aparato ali de engenharia, com toda a tecnologia e recursos financeiros, né? E imagina uma estrutura aí sendo feita com mais simplicidade, em regiões mais carentes e com uma chuva dessas, de fato a preocupação aumenta e muito a todos aqui fora. Mas repito, felizmente não aconteceu nada mais sério com nenhum brother. Deixa aqui a sua opinião, deixa o seu like pro vídeo, se inscreve no canal Notícias do BBB 2019, famosos aqui em primeira mão no canal Hot Notícias.